Christian Kurz selbst. Ah, nem olhei que esse negócio lançou isso. Lançou isso que o menino de Vinícius explodiu. Eu não lembro o nome desse caranguejo que tem aqui, soco mais rápido do mundo. Soco louva-a-Deus, libere o mundo. Libere o poder do salvador do louva-a-Deus do mar, para devastar esse mundo. Tem que quebrar aquilo ali, com certeza. Essa porra aqui é desesperada. Mas, nossa, esse aqui é 20 de vida. Esse aqui é um ajudante. Jogo aí só me falta o objetivo, gente. Que eu foda isso pra mim, só pra mim. Falta mostrar o objetivo, ó. Agora você tem que ajudar o fogo pra vir aqui pra dentro. Esse link de sol aí, mano. Não tem como ir pra mim.
Outra pilha, né? Eu te dei. Tem um caminho por aqui, né? Acho que o caminho é ali mesmo. Acho que é só ir para outro lugar, né? Esse caminho é muito... Ah, mas eu tô enganando. Tem coisa no meu pai. Tá indo pra comer. Na cidade tem coisa pra fazer na cidade? Coisa amarela de cima. É lógico. Ah, eu tenho que botar o Zozo Roland. Não sei se é esse lugar.
É na Pawn Shop, né, que vende. Gente vendendo coisa ali. Vendendo a capacidade de caroneiros. Que caroneiro? Ah, os negócios ficam em mim, né? Só não pra entender assim. Um caroneiro, acho que não. Esse que é recupera o que? Não entendi. Que aumenta a minha vida? Não, será? É. É só ia faltar, né? Comprar esse negócio e não poder aumentar ele, fica sem menos pra vida minha. Tem caroneiro? Ah, caroneiro é isso aqui, agora que eu não tô vendo. Aí agora pra mim poder sair pro lugar que eu tenho que ir. Leste. Leste e. Caralho, olha isso. Esse maluco é que roubou minha concha. Vagabundo. Descobri o segredo dele já. Eu queria testar um negócio. Eu saí vazado. Ah!
Nem pra gordos voraz. Fortes, mano, que... Mas dá pra ganhar dele. Tem que bolar uma estratégia pra ganhar dele. Pior, tem uma pancada do caranguejo maluco, mano. Muito. Se fosse bom no, se eu fosse bom no perto, eu ia ganhar a fase dele. Tem que fugir a hora que ele desse o pegada lá no pegada do garfo. Tava morto. Forte. É por aqui, entre meia arenoso, ele falou. Leste do entre meia arenoso.
Caralho, tem um 6 agora. Sim, resistência. Bom. Acho que é interessante. Vamos lá. Tá. Tem que ir a leste do primeiro e meio. A caramuja aqui. Habilidade posso usar novamente graça. Conchabilidade. Que conchabilidade é? Ah, é. Bom, se regenera no domínio, posso quebrar. Tem 43, sim. Torna-se invencível por vários segundos depois de ter uma coxa quebrando. Sabe. Ah, tem que falar com alguém aqui? Nossa. Vai destroçar a cidade operária no chão. Então vai ficar leste do interior. Leste do interior. Vamos lá.
Ah, é dois. Leste pra lá. Leste já pra lá. Olha que leste é pra lá, né? Como é que eu vou pra lá assim? Deixa eu dar atenção nesse bicho. Cá. Seja no vale, caso esteja em Manutis, faz muito tempo que o caminho até lá não recebe manutenção. Tem mais marcador automático.